Olá pessoal, tudo bem? Estou com o Blog News no ar, estou com o Blog News número 76. Bom, primeiro vamos conferir áudio-som. Áudio-som são sinônimos. Vamos conferir áudio-vídeo para ver se está chegando direitinho. Né? Como todos sabem, eu não conto com uma equipe técnica por trás, então tem que entrar aqui no próprio propaganda. Bom, a monetização está funcionando, isso é bom. Agora vamos ver se o vídeo está chegando direitinho. E aí, então, nós damos início a mais um Toco Blog News. A não ser que alguém seja mais dinâmico e responda aqui no chat. Ah, tá funcionando. Ok, então agora sim podemos começar. Opa, sim, podemos começar. Bom, então a todos que estão chegando, sejam bem-vindos ao Toco Blog News número 76. Trazendo um pouco de contexto, o Toco Blog News é um encontro semanal que nós fazemos aqui no canal para vermos juntos as principais notícias de Tokusatsu da semana, que são publicadas diariamente no blog, cujo endereço é tokusatsu.blog.br. Repetindo, tokusatsu.blog.br. Lá, todo dia, tem notícias sobre o universo dos heróis que nós tanto amamos. E, uma vez por semana, eu trago elas aqui para falar ao vivo tudo o que aconteceu. E, claro, todo mundo que acompanha a live puder também ter a oportunidade de interagir pelos comentários. Então, basta você deixar um comentário aqui que eu leio no intervalo de cada notícia. E quem fizer um superchat, um live pix, o endereço está no comentário fixado e também vai rolar aqui ao longo da live. Esses têm prioridade porque estão ajudando o canal a continuar existindo. Beleza? Bom, estou vendo aqui que o povo está começando a entrar. Então, vou soltar a vinheta. Eu disse vinheta, hein? E aí, na sequência, nós já vamos começar a ver quais foram as notícias que sacudiram o universo dos nossos heróis esta semana, ok? Então, vamos à vinheta e já começamos. Pronto, lembro dos tempos em que a vinheta nunca saía direito. Sempre me enrolava na hora de colocar a vinheta, colocava vídeo errado. Felizmente nunca coloquei nenhum vídeo impróprio. Mas agora já está funcionando direitinho. E, bom, minha mãe aqui foi a primeira a chegar. Boa noite, Ivan. Boa noite, mãe. Daqui a pouco eu levo o seu jantar. Minha mãe mora aqui do lado, para quem não sabe. E para quem está vendo a live do Brasil, fora do Brasil, ou de qualquer. Enfim, não importa onde você esteja, fique à vontade para deixar os comentários aqui ao longo da live, em que veremos as principais notícias de Tokusatsu da semana. E vamos começar então, pessoal. Voltando aqui para o compartilhamento de tela, para que vocês não fiquem vendo minha cara o tempo todo. Do contrário, vai todo mundo ficar entediado e a live vai acabar. Não por falta de conteúdo, mas por falta de público, tá? Então, por isso que eu sempre preparo aqui os slides. E agora, no primeiro bloco, já dando um spoiler, vamos focar em Ultraman, tá? Então vamos ver aí o que que aconteceu nos últimos dias relacionado a essa franquia tão querida por alguns, nem tanto por outros, né? O Barrigol TV, parceiro aqui do Tokublog, uma vez fez uma live junto com o Danilo do Tokudok, em que eles comentaram por que a franquia Ultraman no Brasil ela não é tão querida, pelo menos nos dias de hoje. Talvez porque na manchete não passava Ultraman, passou o clássico ali, meio que a contragosto, né? Então, será por isso que a franquia não despertou tanto interesse da geração vigente? Quem sabe se possa mudar, né? Porque tem séries muito boas e a mais recente ainda não estreou, mas está a ponto de estrear. Eu vou ler a notícia para que todos fiquem a par. Rimou. Ultraman Arc, a 30ª série da franquia, é revelada. A Tsuburaya Productions, guardiã dessa lendária saga, anunciou a chegada de uma nova série que promete cativar os fãs de Tokusatsu, Ultraman Arc. Marcando o 30º título principal da franquia, Ultraman Arc surge no horizonte como uma celebração do aniversário número 15 de Ultraman Zero, abrindo um novo capítulo na saga dos Novos Guerreiros. Essa série inovadora almeja ser mais do que um mero entretenimento. Pretende ser uma fonte de inspiração para os jovens, incentivando-os a acreditar no poder de sonhar.
Ao introduzir um herói que personifica valores de coragem, bondade e esperança, Ultraman Arc tem a missão de ser uma ponte para um futuro mais brilhante e promissor. A trama se desenrola na cidade de Hoshimoto, uma localidade que abriga um mistério gigantesco, o Monohorn, o chifre de uma criatura colossal cravado na Terra desde um evento catastrófico ocorrido há 16 anos, conhecido como Dia K. Esse foi o dia em que monstros começaram a emergir por todo o globo, desafiando a humanidade. Desde então, a Força de Defesa Global, ou GDF, e o Centro de Investigação e Prevenção de Kaijus Científicos, o SCIP, têm se dedicado a combater e estudar essas ameaças, trabalhando para proteger a população. Entre os que se destacam nessa luta está Yuma Rize, um jovem cuja vida foi marcada pelo ataque de uma dessas criaturas quando ele tinha apenas 7 anos. Incólume após o incidente, ele dedicou sua vida ao estudo desses seres. Agora, aos 23 anos e interpretado por Yuki Totsuka, Yuma se junta ao Skip, determinado a fazer a diferença. Conhecido por sua personalidade altruísta e direta, ele é um farol de esperança em Hoshimoto, mesmo quando sua tendência a agir impulsivamente deixa seus colegas apreensivos. A calma da cidade é abalada quando uma nova ameaça surge, despertando em Yuma um desejo ardente de proteção. Nesse momento crítico, ele é visitado por uma voz familiar, a de Rution, um ser de luz que ele viu uma vez na infância. É então que Yuma descobre que pode se transformar em Ultraman Arc, um gigante de luz, concretizando seus sonhos de infância e assumindo a forma do herói que ele imaginava ser. Ultraman Arc é uma figura majestosa, com 48 metros de altura e 32 mil toneladas de peso, cuja força emana da união de Yuma com Rution. Sua transformação é ativada pelo Arc Cube, combinado com o Arc Ariser, dando vida às visões de Yuma sobre o herói e seu artefato transformador. Armado com o poderoso Arc Finalize, ele está pronto para enfrentar qualquer desafio. Com o roteiro de Jun Tsugita e direção de Takanori Tsujimoto, ambos renomados por seus trabalhos anteriores na franquia, Ultraman Arc está agendado para estrear no dia 6 de julho, trazendo sua luz para a TV Tóquio e para o mundo, por meio da transmissão internacional e dublagens em diversas línguas, reforçando seu alcance global e a promessa de um legado duradouro. Então, só mais alguns meses de espera, viu, pessoal? E podemos ver o Ultraman Arc, que é o sucessor da última série exibida, que terminou em dezembro do ano passado, Ultraman Blazer. Tá? Vamos ver aí. É bem interessante, até porque nós sempre vimos, na maioria das séries da franquia, claro, o Ultraman se apresentando com o próprio nome e se fundindo ao hospedeiro. Agora teremos o nome dele é diferente, é Rution, né? E quando se funde ao rapaz, ao Yuma, então ele se torna o Ultraman Arc, e é um ser de luz, ou seja, é um Ultra parecido, né? Bem semelhante ao Ultraman antigo, Ultraman Dino, o Gaia, né? Que foi a leva de Ultraman de luz, em vez de serem os guerreiros lá do planeta M78. Então, será que teremos aí, a partir do Ultraman Arc, um novo conceito de Ultras? Será que ele, por ser um Ultra de luz, ele tem a mesma origem do Ultraman antiga, esses demais que eu citei? Ou será que realmente aqui teremos um conceito novo? Bom, só o tempo dirá, pessoal, mas isso aí já instiga bastante a gente a conferir essa estreia que vai ser no dia 6 de julho, já pertinho, né? O ano tá passando muito rápido. Vocês também estão com essa impressão? Eu tô. Vamos aguardar, então, a estreia do Ultraman Arc. Nenhum comentário ainda, não se acanhem, pessoal. Podem comentar. Ah, foi só eu falar que chegou aqui o Rafael Ribeiro, dando um boa noite, meu povo. Boa noite, Rafael Ribeiro, sempre presente aí nas lives, no Tokublog News. Né? E Rafael também coopera com o canal, fazendo algumas comprinhas lá na Amazon, usando o link do Tokublog. Eu agradeço sempre por isso, viu, Rafael? Porque isso aí contribui. Então, pessoal, vocês que acompanham o Tokublog, não só no YouTube, mas nas redes sociais, já devem ter visto alguns anúncios que eu faço lá, organicamente, indicando mangá, indicando boneco, camiseta, vários produtos que estão na loja Tokublog, inclusive. Ainda que vocês não comprem esses produtos, se vocês estiverem precisando comprar alguma coisa, mas usarem esses links, vocês estão ajudando o Tokublog da mesma forma, porque isso gera uma comissão que eu e Ivan utilizo aqui para pagar as contas do Tokublog, porque existem custos por trás para poder manter a estrutura, né, pessoal? Para poder estar aqui hoje, numa quinta-feira à noite, eu podia estar, sei lá, no bar,
tomando umas, mas estou aqui apresentando o Blog News, e para trazer essa apresentação, para trazer tudo bonitinho, tem um custo por trás e o canal precisa se manter. E é com a ajuda do Rafael, que não só do Rafael, né, mas de todo mundo que compra os produtos, clica nos links, etc., que a gente consegue. O blog ainda, já comentei várias vezes, né, o blog ainda não se paga sozinho. Então, ainda não chegamos no cenário ideal, o que é muito difícil no Tokusatsu, né? Outros produtores de conteúdo também têm essa dificuldade. Então, quanto mais contribuições tivermos, melhor, tá? E se você quiser que alguma pergunta aqui tenha destaque, pode me perguntar qualquer coisa via Superchat ou Live Pix no comentário fixado, ou então no código QR que está aí na tela, ok? Dito isso, vamos para a próxima notícia aqui. Também tem a ver com o Tamen Arc, essa aqui que inclusive chamou a atenção de algumas pessoas. Teve gente achando que era fake, eu disse que não, o 1º de abril já passou. Teve gente que gostou das brincadeiras que eu fiz de 1º de abril, tipo, Lucas Neto vai ser o Jaspion. Teve gente que ficou pau da vida, teve gente que me xingou. Faz parte, né, pessoal? Mas isso aqui é verdadeiro e tenho certeza que, ó, estou vendo mais pessoas chegando aqui a live. Então, quem está chegando certamente vai se surpreender ao saber que estreia de Ultraman Arc é divulgada em Igarapé, Minas Gerais. Vamos ver como é que isso aconteceu aí, pessoal. Vamos entender direitinho. A cidade de Igarapé, conhecida por sua rica história e localização estratégica na região metropolitana de Belo Horizonte, Minas Gerais, vem ganhando destaque no cenário cultural, graças a uma iniciativa singular. A agência B1, com suas raízes fincadas no solo mineiro desde 2018, tem usado seu espaço no centro da cidade para algo que vai além da simples publicidade: trazer alegria e novidade para os moradores com um grande painel de LED que ilumina o coração da cidade. Recentemente, esse painel se tornou palco para o anúncio da estreia de Ultraman Arc, nova série da franquia de Tokusatsu que estreia este ano no Japão. Sob a direção criativa de Wendrick Ribeiro, do canal Multivortex, o Menino Wen, como também é conhecido no, na Tokunet, né, já participou de lives do Tokublog News, eu já participei de lives do canal dele. Então, ele mesmo, ele faz parte da B1, que explora pela segunda vez o universo dos super-heróis japoneses, seguindo o sucesso anterior do anúncio de Bakugou Sentai Bunbunger, sim, que também foi divulgado nesse mesmo telão. Esse movimento reflete o compromisso da agência B1 em não apenas promover marcas e eventos, mas também enriquecer a vida comunitária com entretenimento de qualidade e inspiração. Afinal, conforme noticiamos aqui, agora há pouco, por sinal, né, pessoal? Ultraman Arc promete trazer mensagens de perseverança, coragem e poder dos sonhos, elementos que ressoam profundamente com a história de crescimento de Igarapé. Então, vamos agora olhar de perto, pessoal? Quer dizer, olhar de perto, olhar pela tela aqui. Quem estiver vendo pelo computador, a tela do computador. Quem estiver pelo celular, a tela do telemóvel. Mas vamos ver aqui o vídeo que o menino Wen gravou da exibição da propaganda. Olha só, pessoal, que legal. Bom, povo passando. Seria legal se todo mundo tivesse ali assim reunido, né, para ver, para assistir a propaganda, mas pelo menos está ali à disposição de todo mundo, para que os habitantes aí de Igarapé saibam que o Ultraman Arc está a ponto de estrear. Legal, muito bom. Parabéns à agência B1 por liberar o espaço para esse tipo de divulgação. E parabéns ao menino Wen, do canal Multivortex, pela iniciativa. Quem não acompanha o canal Multivortex está marcando bobeira. É um canal muito legal. O menino Wen, ele é muito criativo nos conteúdos que ele faz. Que não são relacionados apenas a Tokusatsu, mas vários assuntos de universo geek e tudo mais. Então, fica aí a sugestão do Ivan do Tokublog, beleza? E se alguém aqui que mora em Garapé estiver vendo a live, fica também a sugestão de passar lá no centro e conferir isso ao vivaço. E por falar em conferir, tem mais gente chegando aqui. Diogo Friendrich, eu acertei o seu nome, seu sobrenome, Diogo, pronunciei bem. Boa noite, Diogo, bem-vindo ao Tokublog News. Temos também, olha, o Vanderlei Costa MacGyver,
que também tem marcado presença nas lives do blog, tem contribuído também com superchats. Wanderlei, então, obrigado pela presença e contribuição sempre. Tamo junto, Ivan. Com certeza, Wanderlei. Tamo aí. É, hoje eu não tô. Eu tenho uma camisa igual a sua, do Zac. Bom, depois a Ada, enfim, do Ranger Preto. Mas hoje eu não tô com ela, botei para lavar. Wanderlei, Soul Rain é uma série ótima. Vale a pena a vinda do ator, com certeza. É, bom, Soul Rain seguiu a mesma linha do Inspector, né? Mas é, como sua série antecessora, tem episódios que são memoráveis, que trazem assim, mensagens muito importantes a respeito da vida e da cultura japonesa, né? Bom, mas eu não vou puxar essa tangente, não, senão eu vou começar a falar e vamos perder o foco da live, tá? Vamos só ficar relembrando aí o Soul Rank, que sim, foi uma série muito legal. Representou bem como o último Metal Hero a passar aqui no Brasil. Poderia ter vindo mais, né? Quase veio, quase. Mas, enfim, bom saber que o ator vem. E no segundo bloco vamos falar sobre ele, tá bom? Então, você que está chegando aqui ao Tokublog News por conta da vinda do ator do Soul Braver ao Brasil, sim, nós vamos falar sobre ele no próximo bloco, tá? É, porque, conforme eu disse, agora no primeiro bloco estamos falando sobre as últimas notícias de Ultraman. Inclusive essa aqui, pessoal, que eu vou ler para vocês saberem do seguinte. Bandai divulga imagens do boneco de Ultraman Rising. A Bandai acaba de revelar seu mais recente lançamento, inspirada no filme Ultraman Rising, que promete agitar os fãs de Tokusatsu. A nova figura de ação, que retrata o Ultraman em sua mais recente aventura, é mais um item que não pode faltar na estante dos colecionadores. Esse boneco meticulosamente desenhado captura a essência do Ultraman no filme, que em breve fará sua estreia na Netflix. Ele é equipado com flexibilidade, tem 17 pontos de movimento que permite recriar cenas emblemáticas ou até mesmo inventar novas. Já vamos ver aqui detalhes do boneco, tá, gente? Além do mais, o conjunto se enriquece com partes especiais que simulam os famosos raios de energia do herói, juntamente com uma miniatura do monstro M, adicionando mais dinamismo e opções de interação para quem adquirir este item. Esse modelo estará disponível a partir do dia 3 de julho, pelo valor de 3.300 ienes, o que equivale a mais ou menos R$ 109. É uma adição imperdível para a coleção de qualquer fã da franquia, que pode ir se preparando desde já para a estreia de Ultraman Rising em junho deste ano. E lembrando, pessoal, que se vocês gostam de colecionáveis de Tokusatsu, a loja Tokublog tem vários modelos ali, tem várias opções de bonecos da Bandai, de bonecos da Hasbro, da Glaslit. Glaslit, eu consigo finalmente realizar meu sonho de infância e comprar o boneco do Giban da Glaslit? Consegue, na loja Tokublog temos de tudo. Então é só você acessar tokusatsu.blog.br/loja-toku-blog. Ou simplesmente, se você entrar pelo computador, vai ter um botão vermelho dizendo loja Tokublog. E se você entrar pelo celular, clicando ali no menu, também tem lá bem destacado loja Tokublog. É só entrar e ser feliz. Posteriormente, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link da loja Tokublog para que vocês possam comprar os seus produtos de Tokusatsu favoritos. Tá bom? Enquanto isso, vamos observar detalhes aqui desse Ultraman Rising, que eu particularmente achei esse boneco... Eu fiquei com medo desse boneco. Ele está parecendo os Greys, sabe? Aqueles alienígenas cinzentos de olhos pretos. Eu tenho um medo do caramba desses alienígenas, pessoal. Até hoje eu durmo com pelo menos uma luz acesa, mesmo que seja fraquinha, com medo de um deles entrar aqui de noite para, sei lá... E esse Ultraman me lembra o Powerhead, que é aquele Ultraman dos anos 90, né, que foi feito ora no Japão, ora na gringa, e me lembra esses Greys também. Aí, enfim, tomara que pelo menos o filme não dê medo. Só sei que se eu comprar esse boneco, eu não vou deixar na estante, não. Vou deixar guardado para evitar de acordar de madrugada e me deparar com isso aí. Mas o boneco está bonito, pessoal. Tirando o medo do Ivan, olha só. Ai! O boneco de corpo inteiro. Lembrando, gente, que esse filme aí vai ser uma animação em CGI da Netflix, tá? Que estreia em junho desse ano, mês 6. Mas o boneco vai ser lançado só no mês seguinte, dia 3 de julho. O M, que é o
O filhote de Kaiju que aparece nesse filme, né? Eu já falei dele aqui em Tokublog News anteriores, que o Ultraman vai. Parece que ele vai resgatar esse filhote de Kaiju. E a história vai ser mais ou menos em cima disso, né? E temos aí então o Ultraman com os especiais, né? Que é baseado no primeiro Ultraman de 66. Bom, esse aí, esse soco não tinha, mas esse cortante aí que aparece do lado direito, esse tinha. Tanto é que naquele episódio da invasão dos Baltãs, o Ultraman utiliza esse golpe para cortá-los ao meio, né? Uma das cenas mais clássicas da primeira série aí de 66 do Ultraman, tá? Bom, de qualquer forma, amedrontador ou não, é bacana. Para quem quiser adquirir, basta esperar até julho que vai ser lançado aí esse boneco no mercado. Tem que importar, né? Vai ser lançado no Japão. E por falar em chegadas, tem mais gente chegando aqui. O Kleber Antônio Maria dando um boa noite, oi, tudo. Olha, já até o cara à frente do tempo já ia perguntar, tudo bem? O cara já respondeu, oi, tudo. Que bom, Kleber. Por aqui também, tudo bem? Bem-vindo ao Tokublog News. É o Diogo aqui dizendo, o Inspector e o Sobren são os meus tokus preferidos. Sim, eles são muito bons, Diogo. Eles foram diferentes, né? Vieram com uma proposta aí que até então não havíamos visto, dos heróis combatendo criminosos, o que deu assim, não, não diria que deu um ar de realidade, porque Tokusatsu é fantasia, né? Mas deu eu diria que um dinamismo mais humano, assim, a série, aos personagens também, né? Bem bacana. Então, Wilson Oliveira Paranhos, Wilson, bem-vindo ao Tokublog News, boa noite, Van, boa noite, Wilson, para você também, tá? Pessoal, então, finalizamos aqui o primeiro bloco, deixa eu voltar aqui para a tela, vamos breve intervalo comercial, já estão me chamando no WhatsApp, isso sempre acontece, caramba, viu, batata, sempre acontece, eu digo que eu estou em live e o pessoal começa a mandar mensagem, É impressionante. Vou ver o que o pessoal quer então de mim. Vou também tomar uma aguinha e deixo vocês aqui com um breve intervalo comercial com propagandas da época passadas no Japão, tá bom? 2 minutinhos e já voltamos para o segundo bloco do Tokublog News. Pessoal, não saiam daí. サイバーコップ君のアクションが音になる サンダーアームで君もジュピターだローリングチャージャーでパワーアップ9種類の音が出るサイバーコップサンダーアーム劣化剣も戦え マキマーソーセージ。お前たちには渡さん。これは元気な子供たちのものだ。おまけもついている。雪印。マスクマンソーセージ。マスクマンソーセージを食べて。頑張れ。元気な子供たち。今、マスクマンウォッチが当たるキャンペーン実施中。ファイバーコップ。ゴー！フラッシュチェンバーでパワーアップ砕け小さけジュピターゴー君のサイバーコップは誰だサイバーコップジュピタービットキーフラッシュタイタン変形タイタンボーイ合体グレートタイタンフラッシュキングと地球を守れサイバーコープ謎の戦士ルシファービット登場驚異の武器ギガマックスと全身の武器が今うなるサイバーコップ最強の戦士ルシファービットE estamos de volta, pessoal, do nosso breve intervalo comercial. Esse boneco do Cybercop que vocês viram aqui nessas propagandas, se não me engano, são da cara, não lembro agora a fabricante, não é a Bandai,
mas de qualquer maneira são artefatos raros, mesmo no Japão, e eu já cheguei a vendê-los no Tokublog, nas redes sociais, tá? Então, se você não acompanha o Tokublog nas redes sociais, tá marcando bobeira, ok? Acompanhe no Instagram, acompanhe no Facebook, Twitter. Aqui no YouTube tem a comunidade, né, em que eu posto conteúdos aqui também, além dos vídeos. E também siga o Tokublog no TikTok, tá bom? Nessas redes eu volto e meio, coloco ali produtos que estão à venda para que vocês possam adquirir, até porque são itens que não se encontram com tanta facilidade por aí, tá? Eu lembro que na Black Friday do ano passado, por exemplo, estava vendendo a pistola do Jaspion. Lógico, são itens de colecionador, né, pessoal? Então, você não vai comprar por R$10, né, um item assim. A pistola, quem comprou, acho que conseguiu na oferta, na promoção de Black Friday, acho que foi R$1.000, R$1.300, alguma coisa assim, tá? Mas é difícil de encontrar. Então, foi uma pechincha e foi, assim, uma excelente aquisição, tá? E esse CyberCops eu anunciei uma vez, a coleção completa, tá? Foi, assim, também difícil encontrar, porque mesmo no Japão, e eu que morei lá, falo com propriedade, você não acha por aí, né? Você dá um pulo em Akihabara, dá dois, dá três, você não encontra. E certa vez eu estava oferecendo aí a coleção completa. Não lembro se alguém pegou, acredito que não, porque se tivesse pegado, a Shopee teria me informado sobre a comissão. Sim, porque esses produtos, eles são afiliados ao Tokublog, e cada vez que alguém compra, o Tokublog ganha uma comissão para o canal continuar existindo. Quem dera, se fosse para o Ivan tirar férias em Dubai, tá? Ou então fazer um tokuturismo, como o Rafael Ribeiro, que está acompanhando aqui a live, fez no ano passado. Rafael, temos que conversar, né? Eu sei que eu estou pisando na bola. Ainda não te dei um toque lá no WhatsApp, para a gente poder trabalhar junto naquele projeto, tá? Se você quiser me dar um toque lá para, enfim, me dar uma cutucada, a gente então... Ai, doeu. A gente então fala a respeito, tá bom? Vamos trocar essa ideia aí. Enfim, Rafael dizendo, esses CyberCops são muito lindos, de fato. Aqui no Brasil tivemos a coleção da Balila, que o Maurício Guarte, da Resistência Tokusatsu, sempre... bate nessa tecla e discute comigo, porque esses bonecos foram lançados também por outra fabricante aqui no Brasil. Mas no Rio de Janeiro, onde eu morava na época, eu encontrei e comprei a coleção toda pela Balila. Mas esses do Japão são mais bonitos, porque eles são todos articulados, né? Vem com cyber arma e tudo mais. Tá? Então, galera, fiquem todos de antenas ligadas nas redes sociais do Tokublog, porque volta e meia eu coloco lá algumas ofertas dessas que são imperdíveis, tá bom? Então, vamos voltar aqui para as notícias, mas não sem antes dar um comunicado importante de apoio ao canal. Pessoal, eu friso muito esse ponto, tá? Porque, e falo não só em nome do Tokublog, mas em nome de diversos outros canais de Tokusatsu, que vocês também devem acompanhar, não apenas o Ivan aqui, mas outros produtores de conteúdo também. E a verdade é que nós trabalhamos muito para trazer conteúdo para vocês. Tá? Nós temos as nossas vidas e os nossos trabalhos que verdadeiramente trazem comida à mesa. Então, quando nós não estamos trabalhando, ou não estamos com as nossas famílias, ou não estamos, enfim, a gente poderia, às vezes, estar curtindo um momento de lazer, de descanso, e muitas vezes nós estamos aqui produzindo conteúdos para os nossos respectivos canais. Tá? Quantas madrugadas já não passei, madrugadas de final de semana até, já não passei acordado, fazendo essa apresentação aqui do Tokublog News, escrevendo notícias para o blog, programando postagem em rede social, tudo para trazer esses conteúdos mastigadinhos e enriquecedores para vocês, tá? Que são fãs de Tokusatsu, assim como eu. Então, eu gostaria, sim, de ter, se caso o Tokublog não existisse, ou não fosse produtor de conteúdo, eu gostaria que existisse um canal como o Tokublog, é por isso que eu me dedico tanto. E claro, que a gente precisa então do apoio. E quando a gente fala de apoio, é de todo tipo. Você pode apoiar, por exemplo, curtindo essa live. Você já curtiu? É rapidinho, é assim, ó. Tuc, apertou, curtiu. Isso já dá visibilidade ao YouTube para que mais pessoas venham para cá e apoiem o canal. Tá? Você pode compartilhar com seus amigos. Comentar aqui cada vez que tem mais... Eita, olha, até me enrolei aqui. Toda vez que tem comentários aqui, o algoritmo também entende que está todo mundo curtindo a live, ele dá mais visibilidade, mais pessoas vêm, e quanto mais pessoas vierem, mais o Tokusatsu fica conhecido. Eu sempre digo que o meu sonho de princesa é ir até Hortifruti
e estar lá. Duas velhinhas comprando verduras e uma delas falar: ah, meu netinho gosta muito daquele negócio tosco, não sei o quê. Daí eu: tokusatsu, senhora? É, isso aí, meu netinho adora. E a outra velhinha fala: ah, o meu também. Ele gosta daquele que parece um inseto. É o Kamen Rider, senhora? Isso, isso aí, que parece um mosquito, uma barata, sei lá. Meu netinho também é apaixonado por isso. É, chegaremos lá, tá? E tudo começa com o seu apoio. E, claro, o apoio financeiro também. Superchat, LivePix, tá? O que você puder, a forma que você puder apoiar, já ajuda o canal a continuar existindo. Porque se um dia, pessoal, minha vida mudar, sei lá, vai que eu viro pai. Acho meio difícil, porque para isso eu precisaria de uma mãe. Mas vai que acontece. É... E aí eu preciso trabalhar ainda mais para manter a minha nova família. Se eu estou com o blog não for monetizado a ponto de se manter sozinho, ele vai acabar, né? Afinal, entre priorizar minha família e eu estou com o blog, a minha família viria em primeiro lugar, né? Mas uma vez que ele esteja sendo bem apoiado e não dependa de mim, aí sim ele pode continuar a existir. E não é difícil para que isso aconteça, pessoal, porque olha só, quando você colabora com R$2, R$5 ou R$10 por mês, na verdade, é isso aí, de novo, não é só para o blog não, tá? É para qualquer canal que vocês acompanham, não precisa nem ser Tokusatsu, pode ser canal de algum outro tipo de conteúdo, mas quando você abre mão de R$2 para apoiar um canal que você curte, você está deixando de comer um pão de queijo. Cara, é um pão de queijo a menos por mês para fazer aquele canal que você gosta tanto continuar existindo. R$5 é uma Coca-Cola a menos por mês para que o canal que você gosta tanto, aqueles conteúdos, não parem de ser feitos, que você continue a recebê-los e continue curtindo-os muito, né? E R$10, você podendo fazer um Live Pix ou um Superchat de R$10 por mês, você está abrindo mão de um mês de assinatura do OnlyFans da Beisola, tá? Então, você pode ficar um mês sem comer um pão de queijo, você pode ficar um mês sem tomar uma Coca-Cola, ou pode ficar um mês sem fazer trabalhos manuais, tá bom? Isso tudo para apoiar um canal que você gosta muito, com os conteúdos que você aprecia de montão. Beleza, pessoal? Então, fica aí aberto o convite a apoiar os canais que vocês gostam. E, por favor, já que estamos na live do Tokublog, fica à vontade para apoiar aqui o canal. É, Superchat e LivePix têm prioridade aqui na leitura dos comentários, tá bom, pessoal? E, por falar nisso, vamos continuar aqui a leitura das notícias e vamos agora à notícia principal, né? A que todo mundo estava esperando. Vamos lá? Eu vou ler aqui e vocês podem comentar à vontade a respeito do seguinte. Koichi Nakayama, ator do Soul Braver, vem ao Brasil para Anime Friends. Koichi Nakayama, celebrado por sua atuação como Daikin Shio, o destemido Soul Braver de Tokyo Shirei Soul Brain, confirmou sua presença nos dias 18 e 20 de julho no Anime Friends, prometendo agitar os fãs brasileiros com sua ilustre visita. A trajetória de Nakayama é inspiradora. Começando sua carreira no glamour da moda até alcançar o estrelato nas telinhas em 1991, personificando um dos heróis mais emblemáticos da franquia Metal Hero. Soul Brain, parte de uma trilogia que inclui o Inspector e X-Draft, não apenas entreteve milhares com suas emocionantes missões de resgate, mas também deixou uma marca Nossa! Desculpa, pessoal. Acontece. Vamos lá. Do começo, Soul Brain, parte de uma trilogia que inclui o Inspector e X-Draft, não apenas entreteve milhares com suas emocionantes missões de resgate, mas também deixou uma marca na memória afetiva dos brasileiros, graças à sua exibição pela Rede Manchete em meados dos anos 90. Além de sua contribuição significativa para a televisão, Nakayama explorou diversos outros papéis antes de se afastar dos holofotes, dedicando-se a outros projetos pessoais. Por isso, sua primeira aparição diante do público brasileiro será tão grandiosa. E ele não vem sozinho, pois também estão confirmadas as vindas de Kihachiro Emura, Yasuhiro Ishiwata e Mayumi Yoshida, que interpretaram respectivamente Green Flash, Blue Flash e Pink Flash de Flashman. E também foi confirmada a vinda de Masaru Yamashita, o ator do Fire, do Inspector. Por sinal, vamos falar sobre ele, pessoal, daqui a pouquinho. Nós já falamos sobre ele na semana passada, na verdade, ok? Mas vamos falar também aqui, já que uma série está conectada com a outra, né? Então, aproveitemos esse tempo, esse espaço. Mas primeiro vou ler aqui a mensagem deixada pelo Jeová Martim. Uma pergunta. Assistiu o Gavi... Bom, Jeová, desculpa, eu vou
ler sua mensagem, tá? E entender o que você quis dizer, porque está faltando pontuação aqui. Então, eu acho que é isso aqui. Uma pergunta. É, assistiu Gavan? Passou na Globo na época da Rede Manchete. Alguém pode falar se Gavan foi um fracasso de audiência? Pois eu não sei. Tá. É seguinte, Jová. Sim, o Gavan passou na Globo na sessão Aventura, estreou ali no comecinho de 91, junto com Bycrossers. Bycrossers já estava passando na Globo, tá? E aí, no mês seguinte, Bycrossers estreou em janeiro de 91, ali na sessão Aventura, que passava no final da tarde na Globo. E aí, depois, no mês seguinte, estreou Gavan, tá? Com o nome de Space Cop. E não emplacou tanto, porque na época o Tokusatsu estava começando a saturar. Vários canais passavam Tokusatsu. Tinha, cara, tinha os Tokusatsu da Manchete, tinha Tokusatsu na Bandeirantes, tinha o Spectrum Man na SBT. É, aí na Globo começou a passar o Bycrossers, e aí veio o Gavan. Então, cara, eram de 7 canais, 4, ou seja, mais da metade estava passando Tokusatsu. E, além do mais, o Gavan já estava um pouco datado, né? Porque ele é de 82, foi o primeiro Metal Hero. É, a dublagem brasileira também não ajudou muito. A dublagem... A VTI Rio já fez trabalhos primorosos, como Star Trek, Reboot, que também passava na Manchete. Mas o Gavan não ficou legal, assim, ficou meio pitoresco. Tá. Então, talvez por conta de estar datado, a dublagem não ter sido tão legal, então, e o mercado já não está, o mercado está começando a saturar, então ele não teve assim um impacto muito grande, tá? É, mesmo depois de ter saído da sessão Aventura para ir ao show da Xuxa, os Bycrossers foram cortados, Bycrossers passou só de janeiro a março daquele ano e depois acabou. Depois passou algumas vezes de madrugada, assim, como tapa buraco, mas o Gavan ainda ficou um tempinho no show da Xuxa, tá? Junto ali com os demais desenhos que passavam pela manhã. Podia ter engatado, então, né? Porque, afinal de contas, cara, o show da Xuxa era o maior programa infantil da época. Só que, ainda assim, não vingou muito, não. E eu era criança na época, eu sempre conversava com os meus amiguinhos, né? Ah, olha só, você viu ontem o seriado e tal. E Gavan, Space Cop, ele não era muito comentado, não. Tá? Se tivesse passado antes, de repente, quem sabe, né? É, então, aqui no Brasil, não ocorreu o mesmo que no Japão, em que ele teve uma boa aceitação, porque foi o primeiro Metal Hero, né? E na França também, Gavan fez muito sucesso, tanto quanto o Jaspion fez aqui. E lá ele recebeu o nome de Ixar, que significa X dourado. Não sei por quê, visto que ele é prateado, não é dourado. Não sei de onde os franceses tiraram essa ideia. Que cogumelo eles comeram. Eles foram para o mundo da alucinação, para o tempo espacial mágico, para o espaço Macu, e tiveram essa ideia e voltaram. Ah, enfim, tá? É, Jeová, pergunta respondida. Vamos, então, retornar às notícias, mas não sem antes falar uma coisa importante, gente. É, teremos, então, a presença aí do Koichi Nakayama, ator do Soul Braver. Mas você que vai ao Anime Friends e pretende participar do Meet and Greet, que é o momento para tirar foto e pegar autógrafo com os seus artistas, com certeza teremos o Meet and Greet, tal como tivemos no ano passado. É um momento rápido, tá, pessoal? Ainda que você pague à parte o Meet and Greet, no ano passado foi R$100 para cada trio de artistas. Então, você vai lá, é coisa rápida mesmo, assim, você vai lá, falam, oi, tudo bem? Como é que você está? Poxa, não sei o quê, gosto muito do seu trabalho, você é meu herói de infância, aquilo outro. Tira foto, pega o autógrafo, então isso aí dura no máximo uns 30 segundos. Mas são 30 segundos com o seu herói de infância, cara. E aí, o que você vai falar para ele? Você já parou para pensar? Tenho certeza que sim. Mas você vai falar com ele como? Em português? Ele não vai entender. Em inglês? Pode ser que ele entenda, mas não é a língua mãe deles. E eu que morei no Japão falo com propriedade, cara. Os japoneses, eles não são tão bons assim no inglês. Alguns sim, mas a maioria não. A maioria entende alguma coisa assim do inglês escrito, mas o falado para eles é muito difícil, tá? Então, para que eles fiquem mais... para que eles apreciem ainda mais o seu apreço, por que não falar com eles em japonês? Poxa, Ivan, mas é porque eu não falo japonês. Então, justamente por isso que eu venho apresentar o curso Nihongo Premium do Ricardo Cruz.
Ricardo Cruz dispensa apresentações. Ele é cantor de Tokusatsu, ele fez parte, inclusive faz parte do Jam Project, que é a banda que inclui outros artistas ilustres, como Hironobu Kageyama, que é o cantor do Changeman, Sensei, Dragon Ball, por aí vai, Maskman, tá? Então, o Ricardo Cruz, ele é fã de Tokusatsu, assim como nós, então ele criou esse curso que ensina a língua japonesa de uma forma divertida e prática, bem diferente daqueles cursos mais engessados, que tem um japonês centenário te ensinando como falar japonês de uma maneira super formal, que é tanto formalismo assim que destoa daquilo que a gente vê em tokusatsu, em anime, em mangá. Tá? Eu passei por isso quando era moleque, eu tive que aprender, o meu primeiro curso de japonês foi dessa forma, e eu ficava impressionado como no curso eu aprendi uma coisa, mas quando eu ia ver tokusatsu puro, que na época não tinha legenda, né? No VHS, não tinha ali o que eu ouvia, não era nada parecido com o que eu via no curso, exatamente porque demorava bastante, esses métodos faziam a gente aprender primeiro o japonês formal para depois entrar no coloquial, tá? E isso aí não é nada prático, tá? No Nihongo Premium, você aprende a falar japonês de forma prática, simples e divertida, com exemplos, inclusive, de tokusatsu, tá? O que facilita você a ver séries sem legenda, a ler mangás, tá? É muito bacana. E esse curso aqui, então, o Ricardo Cruz é o professor, tá? Ele é totalmente online, então você não tem que pegar ônibus, metrô para ir até o curso, você pode fazer do conforto da sua casa, a hora que você quiser, tá? Então, Ricardo Cruz vai ensinar você, usando exemplos de tokusatsu, anime e mangá, como acabei de falar. É recomendado para quem quer aprender, ou seja, se você não fala japonês nada, zero, você pode começar a aprender a partir do curso, tá? Ou aperfeiçoar, se você já tem conhecimentos de Nihongo. O próprio Gustavão, que aparece aqui de vez em quando nas lives do Blog News, muitos conhecem ele, ele é o cara por trás das legendas dos Kamen Riders que estão na Amazon Prime, tá? Não todos, mas alguns ali levam a assinatura dele, como o Kamen Rider Kuga, por exemplo. E ele estuda japonês pelo Nihongo Premium, tá? E o cara é um tradutor oficial da Sato Company. Então, você vai aprender japonês no mesmo nível do cara que traduz Kamen Riders para a gente. Olha que legal, pessoal. E se mesmo assim você achar que o curso não é para você, tem uma garantia de 15 dias para que você tenha o seu dinheiro de volta. O curso ele custa R$2.499, porém, ele está em oferta. Tá? Você pode pagar em 12 vezes sem juros de R$166,42 por mês. Tá? Ou se você pagar à vista, dá 196. Olha, quase que eu faço propaganda enganosa. R$1.997 à vista, tá? A vantagem de pagar à vista é que você pode também pagar no Pix ou no boleto, tá? E tem outras formas de pagamento. Parcelado é somente no cartão de crédito, tá bom? Mas, de qualquer forma, pessoal, R$166 por mês, isso aí mal dá uma cesta de supermercado, assim. Então, ó, se você, por exemplo, dividir isso por dia, quanto dá isso por dia? Um mês tem 30 dias? Isso aí, dá R$5,55 por dia, ou seja, é um salgado e um refresco, tá? Você, então, poupando um salgado e um refresco por dia, você vai aprender uma segunda língua, ou terceira, se você já falar outra, quarta, enfim. Você vai aprender japonês, tá? E ainda vai se manter dentro da dieta. Uma vez que você se abdique de uma coxinha cheia de gordura e de um refresco cheio de conservantes, tá bom? Mas é claro que eu poderia ficar aqui falando maravilhas do curso, até porque eu conheço o Ricardo Cruz. Esse curso, quem se matricula, o Tokublog ganha uma comissão, é lógico. Ah, tá faltando aqui, né? O Tokublog ganha uma comissão, basta pegar o código QR ou o link que tá aí embaixo. Mas eu já vou deixar a tela pausada aí, para que você faça a sua matrícula ou tire um print e mande para alguém. Porque eu não quero fazer propaganda sozinho, porque é suspeito eu falar bem do curso. Afinal, eu conheço o Ricardo Cruz, sei que o curso é bom e vou ganhar a comissão, é claro que eu vou falar bem. Então, vou deixar aqui com vocês depoimentos dos alunos. Tá? Primeiro, uma explicação do Ricardo Cruz, de como o curso funciona, e em seguida, depoimentos dos alunos, tá? Para que vocês fiquem a par do que o curso reserva. E depois disso, voltamos às notícias. Pessoal, deem só uma olhada. Essa é a minha proposta de estudos, né? No Nihongo Premium, basicamente, você tem essas duas frentes de estudo. Então, são dois cursos em um só.
uma em que eu te pego pela mão, como eu disse antes, e a gente vai estudar passo a passo todas as estruturas que compõem a língua japonesa. Passo a passo, uma atrás da outra. Antes mesmo da primeira aula, você já vai ter acesso a um conteúdo introdutório transformador, para você já sentir a diferença desde o primeiro dia. Isso é muito legal, você sente resultados no primeiro dia. O conteúdo que a gente apresenta na frente 1 tem como objetivo te educar em japonês, fazer você conhecer as estruturas da língua japonesa, começando pelo básico. Tudo com uma abordagem muito amigável, cheia de exemplos práticos relacionados com a comunicação real, que acontece de verdade no dia a dia. Oralidades, maneiras de você se expressar com gírias, conexões com a cultura, a linguagem mais educada, mais polida. O Nihongo Premium vai te oferecer todas essas ferramentas para você já começar a usar a língua japonesa logo de cara. E me chamou atenção nele, primeiro, é que ele é um curso online, dá para você fazer no seu próprio tempo, fazer o seu próprio ritmo, você não ter que gastar tempo se deslocando, pegando ônibus, metrô, para ir até o curso. O Ricardo tem uma didática, uma oratória muito boa, então é muito fácil de entender as coisas. Se tu for assistir o vídeo mesmo, no meu caso ali, quando eu tô só comendo, eu fico escutando, mas quando eu paro para olhar mesmo, é tudo escrito bonitinho, tem kanji, tem hiragana, tem katakana. E tem também a frente 2, que é a parte onde a gente estuda mangás, animes, essa parte mais divertida. Então, é bem, bem interessante. O curso ideal para você que quer aprender a língua japonesa de uma forma que seja efetiva, divertida, leve e interessante. Essa é a proposta do curso Nihongo. E dá para perceber que as aulas são feitas assim com muito carinho para o público específico, não é um material genérico, não é uma coisa que você encontra na internet, assim, ela é bem especial para a gente mesmo. Então... E outra coisa, se você gosta da língua japonesa, quem sabe tem interesse de viajar para o Japão, ou a trabalho, ou para passeio mesmo, você vai ter uma base muito boa com esse curso. Eu já consigo assistir o meu anime, já consigo entender frases, expressões, palavras, gírias que eles usam, e aí você vai formando um contexto, né? Porque... Outra coisa também é que o grupo do Facebook é uma coisa sensacional, né? Você posta uma dúvida lá e em questão de minutos, assim, coisa muito rápida, alguém responde, né? A gente aprende com o que a gente gosta, a gente aprende com anime, com mangá, com música japonesa, e tudo isso faz com que a gente aprenda muito mais. Eu já consigo pegar um mangá e ler e conseguir ir me acostumando com os alfabetos, o que é muito gratificante. Os nossos cursos aqui em Portugal são muito caros e o material é muito escasso. Por isso, ter encontrado ao acaso um curso como o Nihongo Premium, com materiais nativos e diversificados, com tradução em português e até com videoaulas, foi excelente. O curso também foi uma excelente oportunidade para conhecer pessoas novas, pessoas muito legais. É um método muito simples, muito divertido. Ele usa mangás, animes, tokusatsu. E de longe o Nihongo é o que tem o método mais divertido, mais bacana. Super satisfeito com o curso e para mim tá valendo super a pena. Arigato. Tá vendo aí, pessoal? Então, olha, vocês podem se juntar a essa galera que já está aprendendo japonês com o Nihongo Premium do Ricardo Cruz. Conforme prometido, eu vou deixar essa tela aqui travada durante um minuto para que vocês tenham tempo de tomar nota desse endereço aí, que eu já deixei curtinho no Bit.ly, que é para ficar fácil de digitar e já fazer sua matrícula. Ou se você estiver vendo o Tokublog Nisco e Smart TV, você pode capturar o código QR que está aí na tela, beleza? E se você não tem interesse em aprender japonês, porque, enfim, está priorizando algum outro tipo de aprendizado, mas tem um amigo ou uma amiga, conhece uma pessoa que com certeza vai curtir demais esse curso, tira um print da tela, manda pelo WhatsApp, tá? Se você estiver vendo pelo Smart TV, pega o celular, tira uma foto, tá? E manda para a pessoa, então, para que, então, por meio desse código QR ou do endereço que está aí abaixo, a pessoa possa ver mais informações sobre o curso, tá? Esse endereço aí, ele leva até a página oficial, em que tem um vídeo ainda mais explicativo do Ricardo Cruz, tá? Tem lá também tem uma tabela mostrando quais são os módulos do curso, tá? Exatamente o que vai ser ensinado, o que a pessoa vai aprender, os bônus também, que qualquer um pode ganhar, se fizer a matrícula agora, tá bom? Então, vou deixar aqui um minutinho travado, 60 segundos mesmo, já volto para ler os comentários que chegaram aqui, e aí partimos para a próxima leva de notícias desse segundo bloco. Ok, pessoal? Não saiam daí, eu volto já.
Prontinho, de volta, pessoal. Espero que todos tenham feito a matrícula no curso Nihongo Premium. E vamos aqui aos comentários que chegaram nesse meio tempo. Eudes Araújo, também presente nas lives do Tokublog News. Boa noite. Bom, pessoal, boa noite. Eudes, seja muito bem-vindo. Que bom ver você por aqui. Vanderlei. Gavan e Bycrossers não ficaram com a dublagem boa. Record e Manchete, sim, era fera na dublagem. Pois é, Vanderlei. Tanto Gavan quanto os Bycrossers foram dublados pela Everest Video. Volta e meia, algumas pessoas comentam comigo que a Everest não dublava Tokusatsu muito bem. Parece que eles não tinham a pegada que a Alamo tinha, por exemplo, né? Pelo menos é o que eles falam a respeito da direção de dublagem. Eu gosto, assim, porque me traz uma nostalgia, né? Mas confesso que realmente, comparado às dublagens da Alamo, as da Everest, em termos de Tokusatsu, deixaram um pouco a desejar. Scheider eu achei legal, mas Bycrossers ficou um pouco pitoresco com aquele narrador dos Super Amigos narrando as aventuras dos Bycrossers, e o Gavan, o Gavan foi da Everest, foi da VTI Rio, que fez Star Trek, ficou muito boa a dublagem, e também fez o Reboot, aquela série de computação gráfica que passou na Manchete. São dois títulos da VTI que eu lembro que ficaram muito bem dirigidos, mas o Gavan ficou aquela coisa espatafúria, né? De venha me enfrentar, já estou enfrentando, né? Quem viveu lembra e sabe, tá? Enfim, Jeová Martim. Eu tenho medo de Kamen Rider Build ser fracasso no Brasil, como foi Gavan ou Dragon Knight. Kamen Rider Dragon Knight, no caso, né? E problemas de pirataria... Peraí. Vou ler da forma como eu entendi, tá? Do começo. Eu tenho medo de Kamen Rider Build ser um fracasso no Brasil, como foi Gavan ou Kamen Rider Dragon Knight. Além de problemas como pirataria da internet... se o marketing não for bom e caso a Sato Company não coloque num serviço famoso como Netflix. Acredito que foi isso que você quis dizer, né, Jeová? Sim, o Build está sendo dublado, né? Para quem está querendo... Para quem não captou assim o porque o Jeová mandou essa mensagem, certamente é porque é referente à dublagem do Kamen Rider Build. Ele está sendo dublado. Então, a ideia é que a série seja muito bem aproveitada, né? O Kamen Rider Build é uma das séries mais quistas aí da era Heisei, né? Do finalzinho da era Heisei. Então, tem aí um grande potencial, ainda mais com a dublagem, porque alcança um público muito maior. A Sato Company, ela trata muito bem as séries que ela distribui aqui no Brasil. O Nelson Sato, que eu tive até, inclusive, a honra de entrevistar, quem ainda não conferiu... É só dar uma olhadinha aqui no canal, tem a entrevista completa que eu fiz com o Nelson Sato. Ele não joga para perder. Né? Se ele está dublando o Kamen Rider Build, é porque certamente ele tem um plano de explorar ao máximo essa série aqui por meio de um streaming. Bom, se for um streaming, certamente vai passar na Amazon Prime, né? A versão legendada já está lá. Mas será que vai passar também na televisão, por exemplo, que atinge um público muito maior? Sim, pessoal, a televisão atinge um público muito maior. Tô frisando isso porque ainda tem gente que fala que mas hoje em dia ninguém mais vê televisão. Vê sim. Tá? A televisão continua sendo o principal meio de comunicação, informação e entretenimento do país. Tá? Eu já falei isso aqui várias vezes, mas eu reforço para que saibamos que o mundo vai muito além da nossa bolha. Eu aqui em casa não ligo a televisão desde 2017, mas sou eu, Ivan, porque eu vejo tudo pelo computador ou pelo celular. Inclusive televisão aberta, caso seja necessário, tá? Mas no Brasil, cara, a realidade é outra, tá? Muitas famílias ainda utilizam televisão, sim, como principal meio de entretenimento, comunicação e informação, né? E eu já comentei, inclusive, que uma prova cabal disso foi quando passou o Tokusatsu na Band, lá em 2020, na época, enfim, naquela época ruim que a gente não gosta nem de lembrar, né? Não vou falar o nome aqui para não... tem palavras que o YouTube não gosta, né? Mas vocês já entenderam do que eu estou falando.
Então, para vocês terem uma ideia, a audiência que essas séries deram na televisão aberta, ainda que juntassem todos os canais de Tokusatsu para fazer uma super live, Tokublog, Resistência, Tokudok, Barrigol, Taverna Sovica, Somos Tokufãs, Senpu, enfim, junta a galera toda e faz a maior live da Tokunet. Cara, não daria, não faria nem cócegas no que a audiência dessas séries na Band fizeram em termos de alcance de público, tá? Então, ainda é muito importante, por isso, Jeová, tomara que o Build vá também para a televisão, seja aberta por assinatura, se for aberta, melhor ainda. Por mais que a gente tenha problemas lá relacionados à publicidade infantil, né, que não pode mais por conta daquela lei horrível, se bem que tem um deputado que está querendo derrubar essa restrição da publicidade infantil, até noticiei isso aqui no Tokublog, vamos torcer para que role, né, porque aí, sim, se acabar essa restrição de publicidade infantil, o Build pode passar na TV e pode passar também propaganda de produtos relacionados, bonecos, camisas, caderno, mochila, lanchinho, álbum de figurinhas e por aí vai. Né? Seguindo aqui com os comentários, antes de irmos à próxima notícia, Jeová Martim, você já sabe, tem que, acho que é isso, tá, Jeová? Você já sabe, tem que fazer uma redublagem de Gavan e Bycrossers. O Gavan, ele tá vindo pela Sato Company, legendado, inclusive o Gustavão, que eu citei agora há pouco, ele quem se encarregou das legendas. Agora é só esperar o lançamento, vamos aguardar. Mas não virá dublado, não, pelo menos por enquanto. Tá? Realmente, assim, a primeira dublagem, não sei se o público aprovaria por conta de certas tosquices que ela teve. Então, se for para dublar, de repente, redublar pode ser uma boa. O Nelson Sato mesmo, ele falou uma vez, e eu publiquei o vídeo aqui no Tokublog, que ele estava pensando em redublar as séries clássicas, acabou não fazendo, né? Ainda bem, o povo não ficou muito animado em ver Jasper redublado, não. Mas Gavan pode ser. Seria interessante. Alex Virtuoso, também presente aí nas lives, ganhou um prêmio aí na live de fevereiro. Bem-vindo, Alex. TV Brasileira, máximo futebol. Eu falei que a última vez que eu liguei foi em 2017, aqui em casa, né? Mas a última vez que eu vi televisão foi na casa da minha mãe, quando vimos juntos a Copa do Mundo, assim, em 2022. A de 2018 eu vi pelo computador, só que tinha um delay violento. Então, quando fazia gol, o povo gritava e aqui os jogadores ainda estavam no meio do campo. Tá? Mas ainda tem gente que vê televisão para outras vias, sem ser futebol. TV Brasileira é cheia de lixo. Assim, né? Por conta de muita restrição, como, por exemplo, da publicidade infantil, acabou... enfim, acabamos tendo de dizer tchau para diversas atrações que eram interessantes, ou por serem infantis ou por serem para toda a família. Boa noite, Alex. O marketing e patrocínio fazem falta também. Isso é uma crítica que, inclusive, os produtores de conteúdo fazem, né? Que se a Sato Company fortalecer laços, não é que esses laços não existam, mas se fortalecer laços com nós que produzimos conteúdo, vai ser... teremos uma maior eficiência em termos de marketing para as séries que estão vindo. Eu, por exemplo, eu sou dono de uma agência de marketing, e o senhor Nelson Sato sabe disso. Né? Mas, enfim, a ideia está lançada. Alex Virtuoso, essa lei infantil eu não entendo, porque a frutaria e outras bizarrices podem, principalmente na Globo. Pois é, Alex, vou explicar rapidinho, né? Essa restrição da publicidade infantil ocorreu porque pessoas envolvidas nessa decisão concluíram que a publicidade infantil incentivava as crianças ao consumismo numa época em que elas ainda estão em fase de desenvolvimento. Né? Então, a publicidade infantil faz com que as crianças se tornem consumistas em excesso, assim, altamente consumistas quando adultas, o que é uma patifaria. Particularmente falando, basta a gente ver, por exemplo, a melhor coisa se fala dos videogames, né? Porque jogos de luta tornam as crianças violentas. Cara, eu joguei Carmageddon quando criança e não saio atropelando velhinhas.
Eu joguei Doom e não saí dando tiro em todo mundo, né? Eu joguei Street Fighter e não saí dando Hadouken nas pessoas, não é verdade? Então, essa questão assim, do consumismo, cara, a criança, como sempre propaganda, ela vai querer as coisas, sabe? É, por mais que tenhamos tido nos anos 90 a propaganda do compre batom, seu filho merece batom. E a criança, assim, como se a criança fosse ficar hipnotizada diante da TV, compre batom, compre batom, compre batom. Não, não, e como propaganda sem propaganda, cara, a criança vai com a criança vai com a mãe no supermercado, o batom vai estar lá, ela vai pedir o batom, né? Aí cabe à mãe ou ao pai, enfim, a pessoa responsável por aquela criança, dizer, não, hoje você não vai ter batom porque você tirou nota baixa, tá? É, se você passar de ano, a gente volta aqui e compra batom, tá? E assim funciona. Então, de fato, essa restrição aí, cara, só veio atrapalhar muita gente, inclusive pessoas que trabalham com produtos infantis, que agora não podem anunciar na TV, né? E certamente tiveram as suas receitas, o seu faturamento machucado por conta disso. Então, vamos torcer. Eu espero que esse deputado, cujo nome eu esqueci, mas que está no Toco Blog, eu levei a notícia aqui ao ar, que ele consiga, né? Se não for ele, que outra pessoa consiga tirar essa lei da jogada, porque isso aí, cara, na prática não muda nada da realidade da criança. A criança sempre vai querer brinquedo, sempre vai querer chocolate, sempre vai querer um monte de coisa, tá? Com ou sem propaganda. Então, coloca propaganda, pô. Ela entretém, gera emprego. Poxa, vamos lá. Jeová Martim. Eu vou ler primeiro, tá, Jeová? Desculpa, porque eu quero me certificar de entender o que você escreveu. Câmera de vídeo dublado é um problema para comprar brinquedo, pois não tem comercial na TV aberta. Mas tem internet, com um canal no YouTube focado a um público infantil, como o Lucas Neto ou o canal genérico. Sim, dá para tirar proveito da série, mesmo sem ser pela televisão, aqui na internet, por exemplo. Só que pela televisão o alcance é maior, por mais incrível que pareça. Então, o ideal seria ter os dois canais, sabe, Jeová? Alex, vou ler essa leva aqui de comentários, pessoal. Daí eu volto para as notícias, mas vocês podem continuar comentando, tá? Porque aí no final eu leio outros comentários que chegaram. TV só serve para assistir a galera da Toconet, jogar videogame e outras coisas que TV aberta não assisto. Alex, eu também não vejo TV aberta, mas é o que eu disse agora há pouco. Uma coisa é eu, outra coisa é você, tá? Mas tem muita gente que ainda utiliza a televisão para se entreter, para estar informado. Enfim, tá? Muita gente. Ainda é o veículo de comunicação mais utilizado no Brasil. Então, por isso, é importante que Tokusatsu esteja lá. E se o Build está sendo dublado, já que na TV aberta, por padrão, exibe-se séries e filmes dublados, então... Por que não tem Kamen Rider Build lá para representar o Tokusatsu, né? Jeová Martim, Toco Blog, muito obrigado pelo mangá. De nada. O Jeová ganhou o sorteio na última live, pessoal. No final desse mês vai ter mais sorteio, tá bom? Alex, consumir faz parte. Eu jogo Call of Duty e não saio dando tiro e moro no Complexo Alemão. Pô, tá vendo? Tem que explicar isso para essa galera aí que aprovou essa lei, pô. Pelo amor de Deus. Jeová, eu tenho 20 anos, fui criança, não comi muita besteira. Viu? Isso não faz sentido. Exatamente, Jeová, não faz sentido. Né? Tomara que essa lei foi, ela começou a rolar em 2014, tem 10 anos já. Tomara que acabe. Último comentário aqui para antes voltar para as notícias, Manuel Manrich. Li certo o seu nome, Manuel? Bem-vindo ao Toco Blog News. Comunismo é papo... comunismo, desculpa. Consumismo é papo para boi dormir. Sempre fomos felizes. Colecionadores... Tem nada a ver... Não, deixa eu voltar. Eu li errado. na empolgação aqui. Desculpa. Consumismo é papo para boi dormir. Sempre fomos colecionadores. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu concordo. Tanto é que no Japão ainda passa propaganda infantil a rodo. É, inclusive, uma das fontes de receita da Bandai. Né? Passar o Super Sentai, passar o Ultraman e meter propaganda ali de brinquedos, sei lá, e tudo que for para a criançada comprar, ou melhor, pedir para pai e mãe comprar, né? Então, isso nunca gerou problema. Alguns países na Europa têm restrição, por exemplo, publicidade infantil
só pode passar tanto, tem um limite, né? Olha, dentro da programação você pode passar até tantos por cento da sua que você dedica a patrocinadores, tanto, até tantos por cento é para publicidade infantil. Você não pode encher, sabe, em tudo quanto é lugar. Algumas restringem horários, olha, só até tal hora que pode passar publicidade infantil, então tem um controle. Mas aqui, assim, o que os caras fizeram foi tolir a publicidade infantil de vez da TV aberta. E aí é por isso que tivemos aí o fim da TV Globinho, o Bom Dia e Companhia era o último programa infantil que ainda estava se mantendo, foi embora. Temos ainda programas infantis na TV aberta. A própria TV Cultura passa Power Rangers, Dino Fury. Acho que ainda passa, né? Mas, para o programa se manter, é necessário patrocinadores que vão anunciar dentro do programa. E aí, se Power Rangers, Dino Fury é majoritariamente para o público infantil, não faz muito sentido vender panela dentro do Power Rangers. Tipo, promoção nas Casas Bahia, vender produtos da Polishop, né? O ideal é vender produtos que as crianças vão querer comprar, né? Porque aí quando a marca está lá e a criança vir, ela vai pedir para o pai, vai pedir para a mãe, e aí essa empresa que está anunciando dentro dos Power Rangers vai vender mais e aí vai ter valido a pena pagar para aparecer dentro do programa, tá? E é caro, pessoal, né? Não é barato, não, tá? Aparecer 30 segundos, 15 segundos que seja dentro de um programa, mesmo sendo na TV Cultura, que é um canal menor que a Globo, é caro, tá? É caro, pessoal. Então, tem que valer a pena, né? Não faz sentido, assim, colocar o programa lá e nas propagandas ter um monte de produto que não tem nada a ver com o que a criançada quer, tá? Mas a TV Cultura deve ter outras formas, assim, de manter a sua programação no ar, outras formas de gerar receita, sem ser dessa maneira, tá? Mas o ideal seria ter produtos infantis vinculados, tanto é que é dessa forma que a Everest, né, na época do Jasper, o Changeman, enfim, essa galera toda aqui, o Cybercop aqui, que é da Sato Company, era, né, da Sato Company, também, eles faziam uma espécie de permuta com as emissoras, eles davam as séries em troca de ter espaço publicitário para poder divulgar os produtos. Boneco, álbum de figurinhas, lancheira, etc, etc. Porque é assim que eles faziam dinheiro, trazendo essas séries para cá e fazendo as crianças comprarem indiretamente, né? Porque tinha que pedir para pai e mãe tais produtos, tá? Então, tomara que essa lei vá logo embora, porque isso aí vai abrir portas para que build dublado possa passar na TV e outras séries também possam ganhar dublagem. Acaba de passar um carro aí com um funk tocando alto. Esses caras acham o quê? Eles passam na rua assim, as pessoas, uau, como ele é olha como ele é maneiro. Ele toca funk altão. Espera aí. Vamos voltar para as notícias que a gente ganha mais, né, pessoal? Eu vi que tem mais comentários chegando, eu vou ler depois de ler essa notícia aqui, que já vimos no Tocoblog News da semana passada, mas, como falamos aqui do ator do Soul Brain, também é interessante todos saberem, mais uma vez, que Masaru Yamashita, ator do Fire do Inspector, vem ao Brasil. É isso aí, gente. O Anime Friends 2024 conta com a presença de mais uma figura emblemática do gênero, Masaru Yamashita, o intérprete de Ryuma Ogawa, também conhecido por seu alter ego Fire, do Esquadrão Especial Inspector. Essa visita é aguardada com grande expectativa pelos fãs que cresceram assistindo às suas aventuras na década de 90, quando a série foi exibida no país pela Rede Manchete. Nascido em Ishikawa, no Japão, Yamashita se mudou para Tóquio durante sua adolescência, onde, após uma breve passagem pelo mundo dos esportes e das artes marciais, decidiu mergulhar de cabeça na carreira artística. Sua determinação e talento levaram ao papel que definiria sua carreira no início dos anos 90, o líder corajoso do Inspector, capaz de enfrentar qualquer desafio para proteger as pessoas e manter a paz. O Inspector, que marcou o início da segunda onda de tokusatsu no Brasil, destacava-se por trazer um grupo de heróis tecnologicamente avançados, liderados por Fire, em sua luta contra crimes complexos e vilões que utilizavam tecnologia de ponta para realizar seus feitos nefastos. Além de seu apelo dramático e de ação, a série foi pioneira ao focar em questões sociais relevantes, o que a diferenciava de outras produções do gênero. O papel de Yamashita não se limitou às cenas de ação. Ele também trouxe profundidade emocional ao personagem de Ryuma, um líder nato, dedicado e sempre pronto para sacrificar-se pelo bem maior.
Essa característica ressoou fortemente com o público, tornando Fire um dos personagens mais memoráveis e queridos entre os fãs de Tokusatsu. Agora, anos após ter pendurado o traje de Fire, Yamashita vem ao Brasil, trazendo consigo as memórias e espíritos de uma época áurea dos Metal Heroes. E ele não vem sozinho, pois, como eu comentei anteriormente, os atores do Green Flash, Blue Flash, Pink Flash dos Flashman também vêm, e o ator do Soul Braver, tal como nós vimos agora há pouco. Tá, pessoal? Então, eita. Então, para quem curte a franquia Metal Heroes, esse será um momento inesquecível, tá? Anime Friends, a todos que puderem comparecer, com certeza será muito, muito legal. Tá? E até onde se sabe, estaremos todos lá. No ano passado, eu estive presente fazendo uma cobertura de imprensa a caráter oficial. Foi a própria equipe do Anime Friends que me chamou para ser um dos representantes de imprensa do evento. Então, fiz uma cobertura completa aqui para o Tokublog. E esse ano, rolando novamente, espero que sim, esperamos que sim, eu estarei lá mais uma vez fazendo essa cobertura e trazendo tudo mastigadinho para vocês, tá? Então, quem for ao evento poderá apreciar esses registros e quem não for, basta acompanhar a cobertura por aqui, ok? Vamos ver aqui os comentários que chegaram. Deixa eu ver aqui qual foi o último que eu parei. Ah, foi por aqui. Alex. Eu brinco com os meus pais porque a TV emburrece com as mentiras que mostra, por exemplo, a parte da violência. Bom, se você falar das notícias, Alex, o jornalismo, eu sou jornalista. O jornalismo tem como princípio ético a imparcialidade, né? Agora, se alguns canais, quando eu falo canal, não é só de televisão, não, é como um todo, tá? Se alguns canais não cumprem com isso, brabo, né? Deveriam cumprir. Jim, boa noite. Mesmo não passando oficialmente aqui... Ah, Jim, bem-vindo. Boa noite. Mesmo não passando oficialmente aqui, mesmo não tendo dublagem antes, o nicho sempre importou brinquedos e revistas das séries, o que também serviu para aprender o idioma. Exatamente. Exatamente. Dom Diego 80, boa noite. Boa noite, Dom Diego. Boa noite. Acontece. Jeová, você pensa que a Hasbro quer fazer reboot dos Power Rangers? Vai ser um sucesso ou um fracasso? Muito cedo para dizer, Jeová. Até porque, ao que tudo indica, só veremos esse reboot no ano que vem. E pelo que estamos vendo de rumor, inclusive, o Mega Power Brasil, que é o maior portal de Power Rangers do Brasil, já noticiou isso também. Pelo que a gente sabe, vai ser um reboot voltado para um público mais velho, ou seja, um público juvenil, adulto. De repente, o pessoal que viu Mighty Morphin quando criança que poderá ver esse reboot. Tá? Então, se vai ser sucesso, por que eu falo depende? Se pegarmos como parâmetro o público adulto que vai apreciar e, de repente, curtir. Tá? Porque o público infantil acho que não vai se interessar, porque não vai, se for realmente, se for seguir essa linha, não vai ser uma série que se comunica com as crianças, né? Vai ser para um público mais velho. E aí tudo vai depender da aceitação desse público. Eu, particularmente, acho que como a Hasbro não joga para perder, tanto é que eles pagaram $500 milhões pela franquia Power Rangers. Então, não creio que... Eles vão fazer algo assim, esperando... Eles não vão dar tiro no escuro, podendo ser um sucesso ou um fracasso. Eles vão mirar no sucesso. Dom Diego, mangá recebido, Ivan. Que bom. Dom Diego ganhou também o sorteio do Tokublog, tá? Ele ganhou o mangá aqui. E no final do mês tem mais sorteio, tá, gente? Na última live do mês. Jim, Cotiply, sempre um rostinho feliz. Caramba. Puxou essa aí lá do fundo, hein? Dom Diego, hoje chegou minha segunda HQ de Power Rangers. Que bom. Espero que tenha comprado no Tokublog. O Fire não mudou nada. Tá no formal. Pois é. Essa foto que eu coloquei do Soul Braver, ele tá bem. Porque tem outras que eu vi que ele tá assim, já... Cronos já não foi tão legal com ele quanto foi com o Fire. Mas acontece, né? Todos nós envelhecemos. Alex, esse Anime Friends promete. Pena que não dá... Pena não dá para ir. Problema de Didi. Ué, chama o Dedé, o Mussum e o Zacarias e resolve esse problema.
Bom, Alex, eu entendi, captei a vossa mensagem, amado mestre, tá? Espero que daqui até lá, de repente, se resolva e você possa comparecer. É, queria encontrar a galera da Tocunet. Pois é. Então, espero que você consiga ir. Ainda dá tempo, é até julho, pô, estamos em abril. Manuel, no Brasil ainda é muito novo colecionar, então tem muita gente com preconceito dizendo que não vamos comprar nem comida para gastar com os bonecos. É, aqui no Brasil essa onda de colecionáveis, né, é algo relativamente recente, né, embora já fizéssemos isso lá nos anos 90, 80, quando muitos de nós aqui éramos crianças, adolescentes, essa cultura assim de, ó, quero ter a coleção e tal, e isso ter chegado aos adultos, né, adultos que hoje somos, né, então foi a partir daí que começou a se falar sobre colecionar figuras de ação. Só que isso é um hobby que deve vir depois do básico, né, é a conhecida pirâmide de Maslow. A base da pirâmide é o quê? É você ter um teto em cima da cabeça e comida em cima da mesa, né? Depois que você já pagou o teu aluguel, já encheu tua despensa, já pagou tuas contas, já assistiu sua família, seus pais, seus filhos, enfim, já arcou com todas as responsabilidades, aí é aquele dinheiro que você reserva para lazer, mimos, aí você compra seus bonecos, porque realmente ter a despensa vazia, porque você acabou de comprar um boneco do Jaspion, hiper mega blaster, não sei o que a Bandai lançou, é muita irresponsabilidade, né? Mas acredito que, pelo menos dos colecionadores que eu conheço, todos têm esse discernimento, né? Ninguém sai comprando por aí coisa que não pode pagar, não vai deixar de comer, nem de pagar aluguel só para ter ali o bonequinho favorito na estante, né? Ainda bem que muitos colecionadores têm essa visão. Pelo menos eu nunca conheci um colecionador que deixou de comer para comprar boneco. O que comprova, Manuel, que realmente quando essa galera fala que colecionador deixa de comprar comida para comprar boneco, não procede com a realidade. Alex, estou 3 meses sem receber contos atrasados. Tem que ter pé no chão. Olha, 3 meses sem receber, cara? Nossa! Que ruim! Tomara que isso se resolva. Que não sei se você trabalha CLT, se você é autônomo, PJ, mas seja qual for o motivo, espero que se resolva ainda esse mês até, né? Olha aí, tá vendo? Isso tem conexão com o que o Manuel falou. O Alex gostaria de Anime Friends, mas tem prioridades na frente. Mas eu espero, Alex, que você consiga resolvê-los e compareça ao evento, para que você possa conhecer o povo. Dom Diego, esse ano não vai dar, mas ano que vem quero muito ir no Anime Friends. Vai ser legal, Diego, assim, algumas figurinhas a gente já está acostumado a ver todo ano, tipo o Takumi Tsutsui, que eu até na última live disse que ele vem todo ano ao Brasil porque deve ter comprado alguma casa aqui e volta para pagar o IPTU. Tá. Mas Anime Friends certamente também vai ter em 2026, penso, 2025, desculpa, até onde se sabe. Então, podendo comparecer, cara, tenho certeza que você vai curtir demais. É bem bacana. Alex, vou ler aqui os últimos comentários aqui, pessoal. Vamos para a notícia e depois, havendo mais comentário, eu leio, tá? Alex, sobre colecionismo, acho que é a primeira vez que eu leio essa palavra, está complicado conseguir algumas coisas esses últimos meses por paciência e bom preço. Bom, na loja Tocoblog tem itens lá bem interessantes, viu, Alex? Então, dá uma olhada lá e vê quais que podem te interessar, beleza? Dom Diego 80. Hoje chegou a minha HQ no meu trabalho. O pessoal tirou o sarro. Aí eu pergunto, vocês acham que eu ligo? Claro que não. Bom, como eu sou da área do marketing, né? Hoje eu tenho minha própria agência, mas quando eu trabalhava em outras empresas que eram do setor do marketing, tinha muita gente nerd, né? Então o pessoal achava até legal quando eu recebia alguma coisa assim. E eu já trabalhei numa outra empresa de outro setor, que o povo não era nerd, mas o povo respeitava o meu gosto. O pessoal não dava risada, nem nada do tipo, não. E também, se alguém fizer isso, é tal como você falou, né, Dom Diego? Dane-se. Não são eles que pagam as nossas contas, né? Então, Alex, pessoal, tem que ser mais esperto. Tem vendedor vendendo bonecos faturando 200%. Prefiro nem comprar.
Tem que olhar, né, Alex? No Tokublog, por exemplo, eu sempre faço uma curadoria, um garimpo de produtos. Eu já cheguei a ofertar aqui o boneco do Jaspion da Bandai, que nem se encontra mais tanto por aí, porque acho que a Bandai não está mais fabricando, então só dá para comprar de segunda mão mesmo. Eu cheguei a ofertar aqui por R$1.000, sendo que esse boneco você não encontra por menos de 1.500 mais barato. Por isso que eu fiquei no veneno quando um cara comentou na publicação. Nossa, olha, tá muito caro, Ivan querendo extorquir os outros. Que extorquir o quê, cara? Tá barato, pô. Tanto é que teve um cara que comprou. Lógico, antes que alguém comprasse, né? As ideias, cara. Mas realmente, assim, esse mesmo boneco eu já encontrei por R$2.000, né? Então, mil tava uma pechincha. Dom Diego. Eu achei um Ranger vermelho por R$59,90. 30 centímetros. Já comprei na Shopee também, vou comprar todos. Tá, Dom Diego, por favor, compra pelo link do Tokublog, tá? É só você entrar na loja Tokublog, tem alguns produtos lá, alguns são da Shopee, outros são da Amazon, tá? É só clicar em qualquer link da Shopee e aí lá você faz a busca e compra, tá? Que aí a comissão vem para o Tokublog continuar existindo. E eu posso, inclusive, com a grana entrando, fazer sorteios de produtos até mais interessantes. Eu ainda não posso sortear, por exemplo, capacete, porque capacete é caro. Então, geralmente, eu sorteio mangá, sorteio assim, algum item que eu consigo comprar com a grana que está no caixa para poder brindar alguém aqui que vence o sorteio. Tá? Mas eu gostaria de sortear capacete, sortear cosplay, só que aí a grana tem que entrar. Então, comprando lá... Isso pode acontecer, pode se tornar realidade. Nossa, CLT, Alex, não estão te pagando. Cara, eu já passei por isso. É paia. De última, cara, se não, você não conseguir conversar lá internamente com seus superiores, Ministério do Trabalho neles. Eu sei que é paia, assim, como um amigo meu falou uma vez, a gente coloca a power bazuca apontada para alguém, a gente tem que estar preparado para atirar, né? Para disparar. Pronto, tem coisas aqui que a gente não pode falar no YouTube porque dá entendimento dúbio. Mas o que eu quero dizer com essa metáfora é que se você já tentou conversar e nada aconteceu, não existe outra forma, né, cara? Se não procurar a justiça, mas aí a gente tem que estar preparado para entrar para a briga. Mas pelo menos é uma briga sem por algo que a gente tem direito, né? Ficar 3 meses sem receber... As contas vão esperar 3 meses? E eu estou te falando, eu já passei por isso. Eu já trabalhei com uma empresa que também ficou uns 3 ou 4 meses sem me pagar. Brabo. Felizmente, eu consegui conversar lá e resolver a situação. Mas é difícil, né? Porque as contas não vão esperar. Então, não tem isso. E mesmo que a empresa alegue, porque... Não sei se é o teu caso, tá? Mas eu já vi casos em que a empresa fala... Comigo foi assim, por exemplo. Porque a gente está sem dinheiro porque houve um problema. Dane-se. Então, o dono que tire dinheiro, que seja do fundo de emergência, da poupança, peça empréstimo, mas não pode deixar de pagar funcionário, cara. Não pode. Né? Eu tenho empresa, então eu falo isso com propriedade, bicho. Né? A minha empresa está no verde, ainda bem. Mas ainda que ocorresse algum tipo de problema, não posso deixar de pagar meus colaboradores, os meus fornecedores, em dia certinho. Isso não existe. Alex, já escutei um áudio de um colecionador chorando porque outro colecionador conseguiu um boneco que queria. Eu fiquei bobo com o cara chorando. Pô, acontece, cara. Eu mesmo peguei uma coleção do Giban, que no final minha mãe me deu de presente, e fiquei sabendo que um cara estava querendo, só que eu fui na frente. Tô esperando chegar ainda do Japão, tá? Demora mesmo. Mas o cara não chorou. Né? Também já me aconteceu olhar assim, um Dylion de Sofube. Aí eu fui pro cara, nossa, cara, você ainda tá vendendo? Não, não, já vendi. Putz, mas chorar? Meu Deus, coitado. R$49,90, o valor do boneco, né? Usa o link do Tokublog, Dom Diego, por favor, tá? Assim você fica feliz, eu também. Eu, Zé Araújo, tá muito caro comprar produtos importados. A Receita Federal está taxando tudo, é verdade. Tá complicado. Tá complicado. Bom, mas vamos sair do Brasil e vamos falar de mundo, tá? A última notícia de hoje, pessoal, que surpreendeu algumas pessoas e a mim. Eita, o pessoal me chamando durante a live. Mesmo sabendo que eu tô em live. Meu papai.
Deixa eu ver aqui a notícia. Bom, vocês já sabem que é sobre Cavaleiros, né? O filme do ano passado, que nem todo mundo gostou. Eu mesmo não gostei. É, por isso, fiquei surpreso ao saber do seguinte. Live action de Cavaleiros do Zodíaco tem estreia de sucesso na Ásia. Ué, vamos entender isso direitinho, pessoal. Os Cavaleiros do Zodíaco, Saint Seiya, o começo, surpreendeu ao alcançar os rankings de visualização em diversas nações asiáticas, após seu lançamento por plataforma de streaming na última semana. Esse feito marca um fenômeno significativo para a saga protagonizada por Seiya. A história é baseada no anime, que fez grande sucesso, inclusive no Brasil, onde teve sua estreia nos anos 90, ao lado de séries de tokusatsu na extinta Rede Manchete. Apesar dos desafios enfrentados pela Toei na bilheteria internacional, com resultados financeiros abaixo do projetado, tal como eu já noticiei aqui no Tokublog, por sinal, a recepção positiva na Ásia e na Holanda indica uma apreciação considerável do público, conforme informou o site Cave Zodíaco, que, para quem não conhece, é o principal site brasileiro sobre Cavaleiros do Zodíaco. Tanto o filme quanto a série clássica estão disponíveis no Amazon Prime Video. Caso você ainda não seja assinante, o primeiro mês é grátis e você pode assinar já. Tá? Vale muito a pena. Eu sou assinante, vejo lá muita coisa. Inclusive, todos os Kamen Riders da Sato Company estão lá. Ok? Bom, essa é a última notícia de hoje, pessoal. Realmente surpreendeu. A vocês também? Deixa eu ler os últimos comentários aqui, pessoal, para finalizarmos a live. Então, quem quer comentar, a hora é agora. Tá? E quem puder contribuir com Superchat, LivePix também, fica à vontade, por favor, gente. O canal agradece. Alex Virtuoso. Mas o cara chorando, achando ruim que o outro conseguiu. É. Aí já é demais, pô. Chorar porque não comprou o boneco. Misericórdia. Jeová Martins. Jeová, eu acho que eu não entendi sua mensagem, desculpa. Rasbro, será? Ah, deixa eu ver se eu entendi. Você está perguntando se a Hasbro também faria um reboot de Beetleborgs e VR Troopers, né? Muito embora eles tenham os direitos, porque quando eles compraram Power Rangers, pelo que eu entendi, veio tudo, eu acho que só não veio Masked Rider, porque realmente ninguém gostou desse negócio. É muito ruim. Mas os Beetleborgs e os VR Troopers vieram, mas não vão fazer reboot, não, cara. Ninguém lembra mais disso. Sabe? Se você perguntar assim para... Para alguma criança, algum adolescente, pergunta: oh, você lembra, conhece os Beetleborgs, VR Troopers? Acho muito difícil. Jeová, Cavaleiros do Zodíaco, filme live action muito ruim, foi feito para o público americano. É uma adaptação, né? Nada contra as adaptações. Não tem, até há quem diga que até é melhor fazer uma adaptação do que fazer algo assim muito fiel, porque senão perde a graça, né? Tipo, o que é realmente... O original a gente já viu. Então, interessante é ver uma versão. O filme ele tem seus méritos, tem momentos lá que são bem legais. Por exemplo, o treinamento do Seiya ficou bem legal. Um amigo meu, o Thiago, que é redator aqui do Tokublog, ele disse que gostou de ver assim, o que o Seiya fazia antes de se tornar cavaleiro, que ele participava lá de brigas de rua, né? E muitas pessoas perguntavam na época, mas o que os cavaleiros fazem para ganhar dinheiro? Então tá aí, o Seiya participava de rinhas, né? De luta ali e fazia algum dinheiro. Eu já não gostei disso, achei assim muito clube da luta para CDZ, né? Mas aí gosto é cada um tem o seu, né? Então o filme ele tem os seus pontos interessantes, mas no geral realmente também não me apeteceu. Assim como a maioria do público. Não conheço ninguém que gostou desse filme. Ivan, está assistindo X-Men 97? Ainda não. Eu quero rever a série clássica primeiro, porque, na verdade, eu nem vi tudo. Eu vi até a saga da Fênix e depois nunca mais. Eu tenho que voltar a assinar o Disney Plus para poder ver. Eu estava vendo, mas parei. Enfim, tem que retomar. Wanderlei. Estragaram o Cavaleiro Zodíaco. Kurumada não devia deixar fazer essa palhaçada com a série. Estão estragando nossa série. Cara... Os fãs de Cavaleiros do Zodíaco só querem duas coisas. E eu concordo com o que eles desejam. A continuação de Lost Canvas em anime.
É um anime do Next Mansion. E, cara, a continuação de Prólogo do Céu, que é a saga de Zeus. É só isso. Esquece Ômega. Esquece Saint Ashou. Esquece a saga alternativa do Raikou Parta. Não, é só isso que a gente quer. São só essas três coisas. Tá? Tem algumas paradas maneiras que eles lançam. Por exemplo, o mangá que estão lançando agora, que está rolando ainda, né? É, com os marinas de Poseidon, que eles ressuscitam e têm que enfrentar uma nova ameaça, porque isso ocorre justamente quando os Cavaleiros de Bronze voltam da Batalha de Hades. Então, estão todos destroçados. Os dourados todos morreram. Então, a única maneira de proteger o mundo dessa ameaça que chegou é ressuscitar temporariamente os marinas, exceto o Sorrento, que estava vivo, né? Mas os demais todos morreram. E fazer Poseidon reencarnar novamente no Julian Solo, que também ficou vivo, para eles enfrentarem esses novos inimigos. Está bem interessante, até porque essa saga, que não sei o quão canônica ela é, ou melhor, não existe se é canônico ou não, ela mostra um pouco de como era a vida de alguns marinas antes de se tornarem marinas. Por exemplo, o Bando de Cavalo Marinho, ele era um estudante exemplar. É tipo o Kurama do Yu Hakusho, aquele estudante que é bom em tudo. O cara é bom nos esportes, é bom nos estudos, é bonito, né? As meninas todas gostam dele. E o Iô de Sila, ele vive num vilarejo de pescadores no Chile. O Ban, ele é canadense, e o Iô de Sila, ele é chileno. Eu não sei que língua que eles falavam nos cavaleiros, né? Assim, na Grécia, imagino que eles falavam em grego. Mas e com os marinas? Será que era em inglês? Ô, Kurumada, explica aí esse breguete, cara. Tá? Então, esse mangá ainda não está sendo... Ainda não foi lançado oficialmente no Brasil. Estou tendo que ler por vias Gokaiger, se é que vocês me entendem. Mas está bem interessante. Alex, sou a favor de uma adaptação respeitando a essência, não essas bizarrices. Concordo. X-Men 97 é um exemplo de fidelidade às HQs, não essas bizarrices do universo Marvel, isso eu garanto. Que bom. Eu vou rever a série clássica e daí eu engato com 97. Hoje um amigo meu postou um status com uma cena da vampira que ele disse que foi emocionante. Não me fala o que é, não quero spoiler não, tá? Eu vou chegar lá. Jeová Martim. Cavaleiros do Zodíaco com Kamen Rider nunca fez sucesso no mercado americano. Cavaleiros passou lá, não engatou tanto, até porque passou um pouco tarde, né? Passou ali no começo da década 00. Teve censura, né? O sangue ficou azul em vez de vermelho. Aí não engatou tanto quanto engatou aqui no Brasil, na França, porque aqui a gente viu, na verdade, já no auge, né? Cavaleiros é de 86, passou aqui em 94, são quase 10 anos de diferença, né? Então, se a gente não visse 94, não ia ter tanta graça quanto teve. Ainda bem que conseguimos ver no tempo certo. E por isso fez sucesso aqui. E Kamen Rider... Vamos ver agora, né? Que o Tokusatsu está ganhando força nos Estados Unidos, então pode ser que essa situação mude. Último comentário do dia, da live. Manuel, ainda dá para achar o figurante do Jasper com o preço honesto? Manuel, se for aquele da... SH Figure Art da Bandai, cara, eu não achei, eu não acho por menos de R$1.500, quando acho, tá? Uma vez eu anunciei a R$1.000, foi um achado e rapidinho vendeu, tá? Se você procurar bem nos marketplaces, Shopee, Mercado Livre, se for usar a Shopee, por favor, usa o link do Tokublog, tá? É só clicar em qualquer produto do Tokublog que tenha link da Shopee, tá? Tá nas redes sociais, tá na loja Tokublog, aí você procura por lá. Mas eu acredito que você vai encontrar assim, um preço mais barato mesmo, R$1.000, mas não, hoje em dia, R$1.500. Esse de R$1.000 aí, cara, foi um mega achado. Quem levou, levou, quem não levou, não leva mais. Tá? Então, por R$1.500, você consegue encontrar peneirando muito. Se encontrar por menos do que isso, compra na hora, porque senão alguém vai comprar antes de você. E olha quem chegou cedo para ir embora. Barrigol TV. Samuel Sam, aí do outro lado. Pessoal, sigam Barrigol TV, é um canal que eu já participei de lives. Barrigol também participou aqui do Tokublog. É um canal muito legal de cultura geek como um todo. E, pessoal, ficamos por aqui. Obrigado a todos que viram o Tokublog News 76. Nos vemos na próxima live.
Tchau!